majestosa serra denominada Mata da Onça, em Itaúna, Minas Gerais, se tornou enigmática no tocante a fenômenos luminosos. Esta serra está localizada a 6 quilômetros do centro da cidade, na parte superior da rodovia MG-050, que liga Itaúna à capital Belo Horizonte. A serra é formada por uma enorme rocha monazítica negra e maciça, semelhante àquelas que se encontram fartamente na região, as quais denominaram a cidade, do Tupi-Guarani, Ita, Pedra, Una, Negra. Noticiadas desde décadas e geralmente avistadas à noite naquela região, as chamadas bola de fogo ou de luz já apareceram para diversas pessoas no passado e até mesmo recentemente, o que demonstra uma atividade contínua ao longo do tempo. Através de nossa pesquisa, que se estendeu a algumas localidades itaunenses e regionais, pudemos constatar a expressiva vastidão de avistamentos na região da Mata da Onça, onde dezenas de pessoas presenciaram algum tipo de avistamento luminoso em épocas bastante distintas. A grande maioria das ocorrências se deu com gente que trabalhava ou residia na Granja Escola São José, que é uma fazenda agrícola da Prefeitura de Itaúna, localizada em um dos flancos da serra. Numa paisagem de farta beleza natural, a Granja Escola São José foi criada pela Prefeitura local ainda na década de 1950. O mistério da Mata da Onça segue também adentro de sua bela vegetação nativa, onde, em certos locais da serra, cria-se verdadeiras florestas fechadas com frondosas árvores da Mata Atlântica. Para melhor entendermos o cenário de tantos casos de avistamentos luminosos fantásticos, é necessário que explanemos rapidamente sobre outros aspectos interessantes da Mata da Onça. Por vezes já subimos a serra, embrenhando-nos na sua mata, sendo que, em uma destas incursões, fomos em busca de um dos dois enormes muros de escravos que se encontram escondidos pela densa mata. Em tal oportunidade, estivemos no local acompanhado pelo pesquisador arqueológico e escritor itaunense José Augusto da Fonseca e seu filho Adriano Fonseca. Encontramos, surpresos pela primeira vez, uma das duas construções em forma de ruínas e um imenso muro de pedra sobre pedra. No mínimo, tais muros são seculares, os quais os antigos habitantes de Itaúna e região atribuem sua construção aos escravos que aqui residiam. Em 1999, durante nossa pesquisa de campo na Mata da Onça, estivemos com um ex-funcionário da Granja Escola, o senhor José Ribeiro de Oliveira, na época com 67 anos. Ele trabalhou naquele local em 1991, quando teve, por duas vezes, a surpresa de ver a chamada, por ele, de Mãe do Ouro. Quando estivemos com o senhor José, ele ainda era funcionário público, porém trabalhava como ronda da Capela Municipal do Morro do Bonfim. O Morro do Bonfim é o principal mirante da cidade, localizado praticamente ao lado da Mata da Onça, local onde colhemos seu depoimento e de onde, também em épocas distintas, pessoas dizem ter avistado objetos luminosos. Segundo José Ribeiro de Oliveira, seu primeiro avistamento teve uma testemunha, o Zito, açougueiro no Mercado Central de Itaúna e ex-funcionário público. Ribeiro nos contou que eram mais de 20 horas quando os dois se encontravam na varanda de um dos prédios da Granja Escola, defronte à Mata da Onça, quando viram o que ele chamou de tocha de fogo no alto da serra. Ficaram observando e a tal tocha foi descendo a serra íngreme, silenciosa, serena e retilineamente, defronte a eles, como se dirigisse à direção que estavam. Assustados, ficaram observando quando a tocha chegou até as margens da lagoa, que os separavam do flanco da serra, a cerca de 150 metros de onde estavam. Ele conta, abre aspas,
Quando ela chegou na altura do chão, do outro lado da lagoa, em frente à gente, o Zito gritou: "Para aí, que se for gente, eu vou mandar bala." Aí ela começou a tremer na beira do açude e foi sumindo naquele lugar. Fecha aspas. Ribeiro disse que nem estavam armados. O Zito estava blefando. Ele acreditava que gente não era, pois era humanamente impossível uma pessoa descer tão rapidamente uma serra alta e íngreme, sem trilha, pelo meio da mata fechada, sobretudo durante a noite. Acrescentou que, quando a tocha de fogo descia a serra, puderam ver que ela flutuava no ar, às vezes mais alto que a copa das árvores. Na época, procuramos o Zito em seu estabelecimento comercial, onde ele confirmou exatamente toda a narrativa do Sr. José. Disse que aquela foi a única ocasião em que presenciou esse tipo de fenômeno. Logo após termos gravado a entrevista com o Sr. José Ribeiro, no Morro do Bonfim, nos dirigimos à fazenda da Prefeitura, à procura do Sr. Jorge, trabalhador do Horto Municipal, quem o Sr. José Ribeiro nos informou que havia avistado também a luz misteriosa. Encontramos o Sr. Jorge, 60 anos, funcionário público, que no momento trabalhava no aviário. Ele contou que no ano de 1964 estava no bairro Padre Eustáquio, na companhia de seu sogro, à noite. Puderam observar uma bola de fogo saindo do Morro da Helena, no bairro Leonane, e se dirigindo para a Mata da Onça. As descrições foram bem parecidas com a do Sr. José Ribeiro, que, anos mais tarde, a viu saindo da Mata da Onça e se dirigindo para o Morro do Bonfim. A segunda vez que viu algo semelhante, ele estava próximo à rodovia MG-050, entre as serras da Mata da Onça e da Helena, quando uma bola de fogo passou bem em cima de sua cabeça. Ele calcula que estaria a uns 100 metros de altura. Jorge afirma que não teve medo. Ainda na fazenda municipal, encontramos outro funcionário que presenciou fartamente este tipo de ocorrência por diversos anos naquele local. Trata-se do servidor público Fajardo José Ribeiro, na época com 52 anos. Em sua infância, ele residiu naquele local exatamente de 1953 a 1966, quando a entidade era internato integral de menores. Segundo nos informou, pôde avistar por pelo menos 15 vezes a passagem de uma estranha bola de fogo durante este período em que residiu na Granja Escola. Ele contou que, abre aspas, essa luz vinha na direção direta da granja, da rodovia MG-050, passava sobre a serra lentamente e sumia perto dos três postes da CEMIG do lado oposto. Quando esta luz aparecia, nós, meninos, ficávamos com muito medo. Seu nome era Mãe do Ouro. Dizem que esta luz ainda percorre aqui. Para mim, isso é tranquilo. Fecha aspas. Fajardo afirma ter visto a luz a uns 200 metros de distância. Nunca se aproximaram dela. Sempre que era vista, ele e seus colegas saíam correndo. Ele contou também que o encarregado pelos meninos naquela época, Senhor Divino, que era um sujeito corajoso, também temia aquela luz. Há um fato interessante acrescentado por Fajardo em seu depoimento. Abre aspas. Havia aqui também uma espécie de passarinho que assombrava a gente. Eu era responsável por ligar a bomba d'água para encher a caixa. Estávamos eu, o Adilson, o Joaquim e o Ari conversando quando escutamos um barulho confuso, como um passarinho cantando. Fecha aspas. Seja o que fosse aquilo, eles associaram aquele som ao canto de um pássaro. Ele segue contando, abre aspas. O bicho emitia um piado, pi, pi, cantava a 1 quilômetro de distância, e quase no mesmo instante ele já cantava debaixo dos nossos pés. Quando acabava de cantar debaixo dos nossos pés, ele já piava no alto da serra em questão de segundo, fecha aspas. Por sua descrição, o estranho aparato parecia se materializar rapidamente em locais distintos, sem que pudesse ser visto, mas emitia apenas um som agudo. Ele segue contando. Chamamos o Senhor Divino para ver aquilo e ele nos falou: Vocês não são homens, não? Quatro homens com medo de um piado de passarinho, deixem de ser bobos. O filho dele era um dos que estava com a gente e sugeriu para ele ir lá na caixa d'água, porque tinha um negócio esquisito lá. Ele foi e quando ele chegou lá, nós fomos para dentro e ficamos observando. Ao chegar lá, o passarinho piou na beirada da lagoa.
Ele voltou e pegou seu revólver. Quando ele chegou ao pé da rampa, a encrenca piou no pé dele. Ele se assustou e gritou com a gente: "Vão para dentro! Não fiquem aqui, não!" Imediatamente, o pássaro já piou no alto da serra. Depois desapareceu, mas ficamos todos impressionados com aquilo. O que aconteceu nessa granja aqui? O encarregado do gado, o senhor Walter, antigo que na época, falava que aqui não é um lugar muito bento, não. Realmente algumas coisas esquisitas apareciam mesmo, mas ele não se preocupava, pois era acostumado com aquele tipo de coisa. Fecha aspas. O que poderia ser o tal pássaro? Teria ele alguma ligação com a tal bola de fogo? Seria um aparato invisível aos olhos, porém que emite som ao entrar em operação ou por outro motivo? Seria de fato uma assombração? Espírito? Alma desencarnada? Todas essas coisas são, na verdade, detalhes de alguns dos mistérios da Mata da Onça. Naquela ocasião, estivemos também com a Dona Maria do Carmo Vilaça, 51 anos, do lar, esposa do senhor Antônio Camargo Vilaça, servidor público, caseiro e residente na Grande Escola São José. Na época, em 1999, Dona do Carmo nos prestou um relato de ocorrência recente e impressionante. O casal e suas filhas residem no local há mais de 10 anos, espaço de tempo em que Maria do Carmo avistou a bola de fogo por 3 vezes. A casa de Dona Maria do Carmo é um verdadeiro camarote para se observar a Serra Mata da Onça, pois foi construída num platô defronte à lateral da Grande Serra, permitindo vislumbrar toda a sua extensão. Por 2 vezes, Maria do Carmo avistou o que chamou de bola de luz. A luz estava imóvel, no alto da serra, porém encontrava-se bem menor que a de seu mais recente avistamento. Por essas ocasiões, diz que não ficou observando por muito tempo, apenas avistou aquilo no alto da serra, pensou ser alguém fazendo uma fogueira e entrou para sua casa. Porém, na terceira e última vez que Maria do Carmo avistou a bola de luz, no dia 8 de julho de 1999, juntamente com sua filha Roseane, seu genro Cláudio e o vigia noturno da prefeitura de Itaúna, Ronaldo Araújo. Naquela oportunidade, seu marido estava na cidade e, até então, não presenciou o fenômeno naquele local. Ela conta que, na ocasião, viu a bola flutuar no ar por diversos locais na fazenda, entre 19h30 às 20h30. Abre aspas. Ela, a bola de luz, esteve lá, nos pés de mangas. Depois foi para perto das caixas de abelha. Depois esteve lá em cima da serra e em pouco tempo tornou a descer. Fecha aspas. Do Carmo descreve a bola com cerca de 50 centímetros de diâmetro, perfeitamente redonda. Estava reluzindo cores que iam do verde claro até o vermelho. Não deixava rastro de fogo por onde passava e se movimentava lentamente. O incrível é que, quase ao mesmo instante que ela era vista no apiário, ela já se materializava distante dali, no alto da serra. Segundo ela, estes inteirinhos nem dava para reparar quando a bola se movimentava, tão rápido era o seu deslocamento. Nos diz que a sua filha ficou apavorada com aquilo, pois era mesmo uma coisa esquisita. Contou ela que, abre aspas, "Meu marido diz que devia de ser gente querendo pescar, mas eu falei que não é. Se fosse gente, os cachorros latiam. Não parece lanterna, não. É um trem esquisito. Você precisa ver." Fecha aspas. Segundo ela, não seria gente por vários motivos, sobretudo pela rapidez na locomoção em locais de mata fechada, onde ninguém poderia ter acesso, além do fato de sumir do local em que era avistada e aparecer instantaneamente em outro local diverso. Quando realizamos essa pesquisa, conversamos por telefone com o ronda noturno da Grande Escola, o senhor Ronaldo Fonseca de Araújo, na época com 33 anos, funcionário público. Ronaldo, em serviço, corroborou toda a narrativa de Maria do Carmo, que estava ao seu lado na noite daquele avistamento luminoso, quando ambos o presenciaram juntos. O ronda diz que Dona do Carmo procurou para usar o telefone, quando repentinamente o indagou. Abre aspas. "Que bola é aquela, Ronaldo?" Fecha aspas. Ele contou que olhou para a direção da serra e viu uma bola de luz flutuando no ar.
contou que, em determinado momento, a bola se movia a cerca de 2 metros do chão, chegando a subir mais alto em algumas vezes. Ronaldo disse ter sentido profundo medo, pois para ele aquilo era, abre aspas, coisa de outro mundo, fecha aspas. Segundo o Ronda, o genro de Dona Maria do Carmo, Cláudio, foi chamado por ela e junto deles também presenciou o fato. Ronaldo diz que no dia seguinte visitou os locais em que observou a passagem daquela luz, mas não notou nenhuma queimadura ou algum tipo de vestígio deixado pela mesma. Acrescentou que, há 7 meses, avistou a luz piscando no alto da serra, porém, nesse último avistamento, ela se mostrou bem maior e mais próxima. Parece que alguns lugares da Terra possuem algo de especial. Talvez exista em tais locais algum tipo de energia ainda não detectada cientificamente, ou atividades desconhecidas imperceptíveis aos seres humanos. O desconhecido encantamento constatado em tais paisagens faz brotar lendas da sabedoria popular que vem povoar ao longo dos tempos as crenças de várias gerações. A Serra Mata da Onça, em Itaúna, no centro-oeste de Minas, é um desses locais especiais.